Olá, amiguinhos! No vídeo de hoje vamos aprender um pouco sobre as formigas. As formigas são insetos que existem no nosso planeta há milhões de anos. Elas são muito organizadas e trabalhadoras. Elas vivem trabalhando de um lado para outro sem parar. Elas são um grande exemplo para nós, pois elas não são preguiçosas e se esforçam para conquistar os seus objetivos, que é cuidar do formigueiro e da rainha. E cada formiga tem uma tarefa específica dentro do formigueiro. No formigueiro tem a rainha, que é a responsável pela continuidade das formigas, ou seja, é a única que pode se reproduzir por ovos. No formigueiro também tem o macho, conhecido como zangão, que também tem um papel importante como marido da rainha. E também tem as formigas operárias. As formigas operárias são a maioria no formigueiro e são responsáveis pela limpeza, por procurar comida, procurar água, cuidar da rainha, das larvas, dos filhotes e da segurança do formigueiro. E assim, cada formiga cumpre o seu papel dentro do formigueiro. As formigas são muito disciplinadas e organizadas. Elas conseguem trabalhar juntas de forma eficiente, sem desperdiçar energia ou recursos. E também são muito persistentes e não desistem facilmente de uma tarefa. As formigas são um grande exemplo para nós. Podemos aprender com as formigas a importância do trabalho em equipe, da perseverança e da disciplina. Se quisermos alcançar nossos objetivos, temos que ser como as formigas. E aí, amiguinho, você gostou de aprender um pouco sobre as formigas? Se você gostou, deixe o seu like e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo!